Olha aí, rapaziada, aqui quem fala é o Beckerhal e o destaque da semana, ó, tem um vídeo aí que tá rolando na internet do William Bonner imitando aquele cara do BBB21. Produção, joga no Wordpad que o pessoal de casa vai me acompanhar na matéria. Joga aí no Wordpad, pessoal, joga no Wordpad. Jogou no Wordpad aí? Aí, é o seguinte, ó. Gil do Vigor reage à imitação de William Bonner no Jornal Nacional. Em choque, o ex-BBB 21, Gilberto Nogueira, ficou surpreso ao saber que foi imitado por William Bonner, do JN. Contratado da Globo depois de ter feito sucesso por sua participação repleta de bordões no Big Brother Brasil 21, Gilberto Nogueira ficou surpreso ao saber que foi imitado por William Bonner na edição de sábado, do dia 22 de junho. Do Jornal Nacional. Aliás, 22 de maio, né, produção? Ainda em choque, confessou ele em conversa com os seguidores nas redes sociais. O âncora quebrou o protocolo da Globo ao anunciar uma notícia sobre um robô chinês que chegou a Marte para começar a explorar o planeta. Eu estou no Jornal Nacional desde. Aqui é o Urubano falando, tá, pessoal? Eu estou no Jornal Nacional desde 1996, há exatamente 25 anos. Eu estava pensando aqui, se há 25 anos atrás eu tivesse ido em uma cartomante e ela tivesse dito para mim que eu iria ler a notícia que eu vou ler agora. Ele falou isso aí imitando o rapaz, meu pessoal. É a notícia que eu vou ler agora para vocês. Eu iria sair furioso, eu iria sair indignado, como diria o Gil do Vigor, né, do BBB, disse Bonner, imitando o sotaque do Pernambuco contratado pela Globo. Ele falou essas palavras aqui que eu acabei de ler agora, mas imitando o sotaque do rapaz lá, do Gil, né, do Big Brother Brasil 21. O momento repercutiu nas redes sociais. Uma fã marcou Gilberto Nogueira em um vídeo com a citação feita pelo Jornal Nacional. Gil, você viu? Você venceu, bebezinho. Elogiou um seguidor, identificado como Gustavo. Ainda em choque, respondeu o ex-BBB 21. No fim da noite, foi a vez do diretor JB Oliveira, o Boninho, comemorar a imitação de Bonner. A notícia é incrível. Bonner com essa barba chique. Citar o Gilberto em um reconhecimento é um reconhecimento dessa pessoa especial que é a imagem do BBB21, indignado. Escreveu o chefão dos reality da Globo em um post compartilhado no Instagram e no Twitter. Gil respondeu: E você, Boninho, é maior ainda por me conceder a oportunidade que mudou minha vida. Eu te amo para sempre. Ô, puxa saco, hein? Aí você puxa saco no quinto dos infernos. Ah, como esse povo gosta de puxa saco de patrão, né? Como esse povo gosta de babar nas bolas do patrão, na bola do chefe, que o patrão e o chefe vai porra que o parta. Bom, é isso aí, ó. E você, o que acha? Deixe o seu comentário. E não se esqueça de se inscrever no canal. Ative o sininho para receber nossas notificações. Por enquanto é só. Muito obrigado a todos, um abraço do Beckerhal e até mais.